Sinal aberto, trânsito parado e muita paciência do motorista. Muita paciência o tempo inteirinho. Muito carro para pouca rua, né? Congestionamento total. Muito trânsito mesmo. Ó, oh. Valeu! Apesar de fraca chuva na tarde desta terça-feira, chegou com rajadas de vento de até 65 km por hora. O suficiente para provocar bastante estragos em quatro setores da capital. A Comurg registrou a queda de 18 árvores durante o vendaval. Três delas no setor Pedro Ludovico. O carro dessa mulher foi atingido. Ela estava desesperada. Sei lá, se eu tivesse dentro, talvez eu tinha morrido, porque tem um galho de árvore enfiado nele que foi do teto ao motor. Então, é perda total, com certeza. No setor sul, uma árvore não resistiu à força do vento. A Comurg fez a retirada. Além do prejuízo material, a ventania que atingiu a capital, pelo menos aqui na Avenida Jamel Cecílio, deixou esse trecho onde nós estamos, do viaduto da Rua 90 até aqui, totalmente na escuridão. Apenas as luzes das fachadas das lojas e também dos faróis iluminam toda a avenida. E o poste está encostado apenas pela fiação elétrica que passa por aqui. Segundo o gerente do Centro de Informações Meteorológicas e Hidrológicas de Goiás, CIMEGO, as temperaturas continuam elevadas nesta quarta-feira, com possibilidade de novos temporais. E fica nosso alerta para o risco potencial da formação de tempestades para os próximos dias aqui no estado de Goiás, e levando em consideração que a combinação calor-umidade favorece sim essas pancadas de chuvas. Em algumas localidades, as pessoas podem estar aí correndo risco.